A origem do Castelo de Sesimbra dá-se durante o período de ocupação muçulmana na Península Ibérica. Em 1165 é conquistado por Dom Afonso Henriques e em 1191 é perdido pelos Almohades. A sua reconquista definitiva dá-se por iniciativa de Dom Sancho I e em 1199 o monarca atribui o primeiro foral à vila de Sesimbra, então sediada no interior do monarca.